Conhecida como Tia Léa do Vidigal, a cozinheira das celebridades possui fama não apenas pelo dom culinário, mas também pela língua afiada. Após treta com Jojo Todinho por meio de comentários no Instagram, a chefe conversou com a coluna Léo Dias e detonou a postura da funkeira. Sucesso subiu a cabeça. Com mágoa, rancor e decepção declarados contra a funkeira, Tia Léa disse à coluna que era fã de Jojo Todinho desde quando ela tinha apenas 17 anos. A cozinheira também revelou que torceu muito pela cantora durante a participação dela em A Fazenda, da Record TV. No entanto, desde o fim do programa, a funkeira caiu no seu conceito e a discussão, de acordo com ela, foi a gota d'água. Eu era fã da Jojo desde quando ela começou no Facebook, tinha uns 17 anos e fazia aquelas palhaçadas, quando ela era gente, né? Torci por ela em A Fazenda, chorei, briguei com o mundo todo por causa dela, e o povo falava que eu ia me arrepender. E me arrependi. Torci, gritei, berrei, e ela fez isso comigo, rapaz? Após a briga com a cantora, Tia Léa enviou novos áudios para a funkeira. Até o fechamento deste texto, no entanto, Jojo não havia escutado as mensagens. Segundo a chefe, em um dos áudios ela diz: "Você não era assim? O que aconteceu com você? Como pode mudar desse jeito?", relembrou. Para Léa, a fama não fez bem para a ex-fazenda. O sucesso subiu a cabeça dela, infelizmente. Ela não era assim, eu falei no áudio isso pra ela. Agora está pedante, insuportável, coisa feia. Obrigado por assistir até aqui. Na descrição tem um presente para você. Deixa nos comentários sua opinião e seu like. Um forte abraço e até a próxima.